sem perder tempo. Não aceites o tóxico do ressentimento. Ora, trabalha, serve, segue adiante. Não te precipites na fogueira da revolta. Ora, trabalha, serve e segue adiante. A experiência física é demasiado rápida para perdermos tempo perante os obstáculos naturais do caminho. Valorizemos a oração e o trabalho, servindo sempre a fim de concluirmos a jornada, vitoriosos perante a própria consciência. Olá, querido irmão, graça e paz. E é desse jeito, é dessa maneira. Não são todos os dias que estamos com a mesma energia, mas ainda assim, a orientação é: ora, trabalha, serve e segue adiante. Orar, porque criamos o hábito de entender que por mais inteligentes, mais capazes, mais poderosos que possamos nos achar, há uma força muito maior do que nós a nos guiar. Trabalhar, porque o trabalho nos ajuda em várias circunstâncias, nos ajuda a sentir o prazer de sentirmos-nos úteis, nos ajuda a esquecer os nossos próprios problemas, nos indica o caminho correto, porque Deus abençoa as mãos que não param, as mentes que não oscilam. Então, orar, trabalhar e servir são verdadeiras receitas para o bem. Porque quando servimos, ajudamos alguém, estamos primeiro ajudando a nós mesmos a sairmos daquele lugar de acomodação, daquele senso comum. Nós passamos a fazer a diferença e assim seguimos adiante. Vamos orar. Pai querido, Pai de todos nós, transforma a saudade dos que partiram para o além em ação fraterna, no auxílio aos que mais necessitam, aos mais necessitados. Auxilie-nos, Senhor, para que o bem faça de fato na terra a sua presença, através de corações que se sensibilizam com outros. Sabemos que ao orar, ao fazermos a prece, nossa mente se eleva às esferas maiores, estreitando os laços que nos ligam à espiritualidade maior. Então, firmes em nosso propósito, que possamos trabalhar, orar, servir, amar, porque só com esse amor é que genuinamente estaremos colocando o amor em ação, a caridade, a fé, que vão determinar o clima para que a gente supere todas essas horas dolorosas de tantos irmãos que padecem e que carregam consigo, porque não é só o recomeço, meus queridos irmãos. São perdas gigantes, lastimáveis, que às vezes nem o tempo, pela idade em que muitos se encontram, pelas dores acumuladas de anos, poderão sublimar ou aliviar. A não ser que tenham esses que passam pela dor condições de aceitar.
o desejo de melhorar. Por isso, para permanecermos nessa comunhão bendita que nos traz a alegria do servir, essas almas tão queridas, encarnadas, ou mesmo as que partiram, que as nossas preces cheguem a eles. E assim continuaremos nosso dia a dia, o caminhar, mas sempre lembrando daqueles que mais necessitam. Um forte, grande abraço. Força em nossos corações. Em frente, sempre. Que assim seja.